Tá gravando? Fala galera, seja muito bem-vindo no canal, seja muito bem-vindo esse canal que a gente faz aqui com o maior carinho aqui pra vocês. Antes de mais nada, gente, eu peço para vocês deixem seu like, né? Deixe seu like agora, porque depois eu acabo esquecendo, deixe seu like, se inscreva. Não se esqueça e também ative o sininho, ative o sininho aqui também para ficar por dentro de tudo que a gente lança aqui para você. E vai fazer seu seguro, somente seguros. Fala lá com o Santana, tá? Não se esqueça. Link aqui na descrição do vídeo. Clicou no link, vai ser direcionado para o WhatsApp, WhatsApp do Santana. Você vai falar direto com ele. Fala que veio do canal, tá? Que você, além de ter um ótimo preço, ele já tem o um melhor preço. Ainda vai ter um brinde, tá? Um brinde aqui é, falando que veio do canal. Tá bom, gente? Gente, hoje eu tenho para vocês uma boa notícia, tá bom? E eu gosto muito de dar boa notícia para vocês, isso é muito legal. Então o vídeo de hoje tá muito bom. E outra coisa que eu vou pedir antes, né, para vocês também: se vocês querem ajudar o canal, Quer apoiar, como eu sempre falo, que é eu e vocês, né, gente? Aqui, é, não tem rabo preso com ninguém, não tem nada, eu compro meu carro, coloco aqui para rodar, é meu dia a dia, passando tudo que eu passo, vou aprendendo, vou passando para vocês. Então, é, se você quiser ajudar, pode ser membro também, tá? Aqui embaixo também do vídeo, clica que você vai estar tá ajudando muito, tá bom? Seja membro do canal que vai estar tá auxiliando muita gente, tá bom? E hoje, gente, é, uma, é um dia de passar pra para vocês uma ótima notícia. Fico muito feliz que é sobre a garantia da ID. A Bioedit aumentou, gente, a garantia dos veículos, tá? Inclusive para galera aí comercial, que usa o carro para comercial, né? Galera de aplicativo e demais usos aí que não seja particular. Fiquei muito feliz, tá, gente, porque realmente a garantia abaixava demais para essa turma que tem meu total respeito, meu carinho, minha admiração, né? Que tá aí no seu corre diário, usando para trabalho, né? Para o seu sustento. Isso é muito bacana. É, e aí vem o aumento de garantia para gente aqui também, né? Que usa no particular. Muito bom para todo mundo. Então, para todo mundo vai ser beneficiado. E o mais legal também, gente, não só... Pra galera que tá comprando o carro agora, mas para quem já comprou também. A galera aqui que já tem um carro tá sendo beneficiado aí com essa garantia estendida. Eu achei muito bacana, gente, ouvir essa reportagem no UOL, tá? Tô passando aqui para vocês a reportagem da, da UOL. O link da reportagem completa da matéria vou deixar aqui na descrição do vídeo, tá bom? Dá uma olhada lá na matéria que ficou muito boa, tá? Tá bem detalhada, bem... gostei bastante, tá? E eu vou trazer agora para vocês. Fica aí com o vídeo. Gente, a BYD anuncia um aumento de garantia para seus modelos eletrificados no Brasil. Show de bola. Simbora. A BYD decidiu ampliar, gente, a garantia para seus veículos no Brasil. A novidade não engloba apenas os modelos novos, mas também os carros que já foram comercializados anteriormente. Então tá bom demais, né? Engloba toda a gente aqui. Todo mundo comprou um BYD vai ser é, englobado neste aumento de garantia. As mudanças, gente, são para três classes de veículos. Carros de passeio, 100% elétricos, híbridos e veículos comerciais elétricos e híbridos. Aí a galera aí, meus irmãozinhos do, do Uber, né? Do Uber, do 99, dos aplicativos em geral... Rala pra caramba, né? O dia inteiro pra tirar seu pão. Isso aí eu tenho meu respeito. Esses têm meu respeito, gente. tá ralando, tá na luta ali, todos eles têm meu respeito sempre. Aí, show de bola para vocês também, gente. Vamos lá, como funcionará? Carros de passeio 100% elétricos passam a ter a garantia de 6 anos, né? Em vez de 5, sem limite de quilometragem. O sistema de alta e baixa tensão da bateria também passaram a ter garantia de 6 anos, tá? Outros sistemas também tiveram a garantia aumentada, de 1 um para 3 anos, sem limite de quilometragem. E itens periféricos sobem de 3 para 6 meses, tá? Esse com limite, tá? Com limite de quilometragem, subindo de 5 mil para 10 mil quilômetros. Dobrou. Tô gostando. Quanto a híbridos, os carros passam a ter 6 anos de garantia, sem limite de Quilometragem, tá bom, galera do híbrido. Aí, carro passa os carros, né? Passam a ter seis anos de garantia sem limite de quilometragem. A garantia da bateria, gente, se mantém em oito anos sem limite de quilometragem. Tá top, né? A garantiazinha de oito anos de bateria, que é o item principal e é o mais caro, mais valioso aqui do nosso automóvel elétrico. Garantia de oito anos, tá bom? É bom deixar o um adendo aqui, gente. Não é que a bateria vai morrer quando acaba a garantia, ou muito menos com oito anos é, você não vai usar não, gente. Tem bateria aqui para décadas, dá tá? Pode ficar tranquilo. O que que acontece? Sim, depois de cinco anos, 10 anos, ela começa a cair a autonomia. Normal, tá? Vai cair a autonomia. Porém, o meu carro aqui que eu consigo aí 400 quilômetros de autonomia vai cair para 350, 300 depois de 10, 15, 20 anos, né? Então vai ser um carro plenamente usual, tá? O que acontece é que a autonomia vai cair, tá? Mas é um carro que ainda vai rodar muito. Para mim, tranquilo tá tranquilo vai ficar show de bola é um carro aqui que eu vou usar por muitas é, muitos anos ainda tá e décadas sem sombra de dúvida tá bom só para manter o pingo nos que o pessoal pode pensar né oito ah, anos de garantia então depois de oito anos a bateria morre se eles estão dando oito anos de garantia é porque depois de oito anos a bateria não existe mais não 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 muito pelo contrário tá a garantia é do fabricante é o que eles dão de garantia bateria aqui tem para muito tempo tá bom gente Vamos lá, bateria mantém né, é, 8 anos, sem limite de quilometragem. Alta e baixa tensão também passaram a ter 5 para 6 anos de garantia. Outro alto e baixa tensão, gente, é o sistema do carro, tá? Ele tem o um sistema de alta tensão, que é a bateria de tração, a bateria principal, e de baixa tensão, que é 12 volts. Tem uma bateria pequena também, como todo automóvel né, normal, que faz tudo funcionar aqui, ó. Todos os periféricos, tá? É, farol. É, som, painel, tudo aqui, ó. Tá vendo? Ventilador é na bateria de 12 volts, então alta e baixa tensão passa a ter 5 para 6 anos de garantia. Outros sistemas agora tem 3 anos de garantia 100 quilometragem, tá bom? 3 três. Três anos de garantia 100 quilometragem. Com itens periféricos subindo de 3 para 6 meses, e limite de quilometragem também subiu de 5 mil para 10 mil quilômetros. Legal, viu? Editar. Mandando ver isso é bom, isso é legal. O pessoal reclamava tanto da garantia, né? gente bate na tecla, por isso que é bom um bater que a gente tem nosso resultado, né? Porque o carro, o que eu falo, gente, o carro é excelente, top demais. A galera, ela reclama, isso que eu tô gostando de ver, gente. Eles estão ouvindo e estão é, mudando, né? Espero a suspensão aí também, gente. A suspensão do Dolph não tá legal, tá? Espero essa resposta da BioEdit também para estar tá aqui falando para vocês que tá show de bola. Espero que esse momento chegue. Vamos lá, continuando. Já veículos comerciais, gente, terão sua bateria garantida por 8 anos em vez de 5, com quilometragem subindo para 150 mil para 500 mil. O motor elétrico sobe de 2 para 6 anos de garantia e de 100 mil para 150 mil. Olha que interessante, gente. A galera aí, como eu falo, né? A galera que busca seu pão no corre diário aí, gente, com seus carros elétricos, que é show de bola, né? Tem muita gente aí que trabalha com Uber. Não vou falar aqui, canal, porque tem muita gente. Boa, tá? Gente que eu, eu sigo, eu gosto, tá? É, aprendo muito com vocês também. É, o dia inteiro, né, gente? Rodando com o carro. Então é interessante para vocês também, tá, gente? Galera aí comercial, que usa o carro comercial no geral, né? Aplicativo, não só aplicativo. Comercial terão sua bateria garantida por oito anos. Olha que legal, em vez de cinco, né? Agora tá oito anos, igual a gente aqui também com quilometragem subido de 150 mil para 500 mil quilômetros. Cara, show de bola! Gostei muito, gostei. Aí eu gostei, <laughs> é muito bom. O motor elétrico, gente, sobe de dois para seis anos, né? No caso aí da galera uh, comercial, é de garantia e de 100 mil quilômetros para 150 mil quilômetros. Vamos lá, alta tensão. E baixa tensão aumenta a garantia de 2 para 5 anos, tá bom? Com limite de 150 mil quilômetros em vez de 100 mil quilômetros. Outros sistemas terão 60 mil quilômetros de garantia em vez de 30 mil quilômetros. Dobraram, gente, a quilometragem, né? Show de bola! Com periféricos, tendo garantia aumentada de 3 para 6 meses, uh, quilometrais subindo de 5 mil para 10 mil quilômetros. Tá bom, gente? A garantia nova, gente, agora para veículos de passeio é, 100% elétricos, né? Acabei de falar a galera aí é que usa para o lado comercial, né? E agora os carros de passeio, que é o meu caso aqui, tá bom? Vamos lá, em meses, tá? Veículos, 72, né? 72 meses Bateria, 96 meses Motor elétrico, 96 meses Ou 200 mil quilômetros, tá? Motor elétrico, 96 meses Ou 200 mil quilômetros, tá bom, gente? É coisa pra caramba A outra atenção, eu sempre mostro pra vocês o Foxzinho aqui, né? Em comparação, 2011 Cara, roda todo dia Meu pai indo trabalhar, voltando pra casa Todo dia, 2011 O carro tá com 150 mil quilômetros 140 mil, tá? Aqui a gente fala no motor elétrico 200 mil quilômetros. Gostei. Alta tensão, gente, 72 meses. Baixa tensão, também 72 meses. Outros sistemas, 36 meses. Periféricos, 6 meses ou 10 mil quilômetros. Tá bom, gente? Garantia novas para veículos híbridos em meses. Agora a galera do híbrido, tá? Vamos lá. Veículos, 72 meses, bateria, 96 meses, motor elétrico, 96 meses ou 200 mil km, alta tensão, 72 meses, uh, baixa tensão, 72 meses, outros sistemas, 36 meses. Periféricos, 6 meses ou 10 mil km. Agora, galera do ve dos veículos é, comerciais, né? Vamos lá, garantia nova para veículos... Comerciais, elétricos e híbridos também, tá bom? Veículos, veículo, né? 24 meses ou 100 mil quilômetros. Bateria, 96 meses ou 500 mil quilômetros. Motor elétrico, 72 meses ou 150 mil quilômetros. Alta tensão, 60 meses ou 150 mil quilômetros. Baixa tensão, 60 meses ou 150 mil km. Outros sistemas, 12 meses ou 60 mil km. Periféricos, seis meses ou 10 mil quilômetros. Gente, parabéns, é o que eu falo, né? Quando tem coisa boa, a gente tá aqui para aplaudir, então, parabéns, fica aí meu, meu agradecimento a BioID, principalmente pra galera do comercial, né? Que tá e seu corre aqui diário, na luta, a gente que usa o carro para lazer, usa para ir pro trabalho, vim para casa todo dia, né? E viajar, sair com a família, essa coisa toda. Mas a galera que usa aí para trabalho. Gostei, gente, porque precisa do teu carro funcionando, às vezes pode dar algum probleminha, alguma pane e ter sua garantia ali estendida, quilometragem também. Tem meu respeito. A BYD tem meu respeito em relação à garantia. Só a suspensão, gente. Vamos dar uma olhada lá a gente, dar uma resposta <laughs> boa a gente, porque é como eu falo, né? Não tá legal, tá? A Smiles fala por si só e eu espero também uma resposta legal também como foi agora da garantia da BID, que eu gostei bastante. A gente tá aqui para para aplaudir, para agradecer, tá bom? Show de bola. E aí galera, o que, que vocês acharam? Show de bola, né? Como eu falo, né? Tem algum problema? A gente vai falar, né? Aqui não tem rabo preso, não tem fanboy, não tem hater. Aqui tá para passar pra vocês, é um veículo. Eu vou passar o que eu tô sentindo com o carro e notícias aqui para vocês também, tá bom? A questão de suspensão não tá legal, é a única coisa aqui que frustra né, nosso Biodi Dolph Mini, espero que resolva. Mas essa questão de garantia, gostei muito, tá? Gostei pra caramba, é legal ver essa atenção com o consumidor, tá? A Biodi também pecava nesse lado da garantia, tá bom, gente? era uma coisa eu estava até para fazer vídeo tal sobre isso também que é muita coisa muita correria mas ficou melhor ainda que já, a gente já entra com vídeo agora falando do aumento da garantia que eu gostei gostei bastante tá bom e vocês o que, que vocês acharam o que, que você achou desse aumento da, da garantia né de todos os veículos inclusive para galera aí que usa para o carro no comercial né para galera no, do particular para todo mundo vai ser beneficiado o que que você achou deixa aí na descrição do vídeo tá deixa seu comentário eu quero saber o que que você achou eu gostei eu gostei bastante tá bom gente sempre um grande prazer estar tá aqui com vocês você que quer ser membro tá Seja membro do canal que vai ajudar muito aqui no, aqui embaixo do vídeo, tá? Tem o um, um botãozinho para ser membro, seja membro, tá? o é, seu like, deixa seu like também, se inscreva, ative o sininho para ficar por dentro de tudo. Não se esqueça, tá? E vá fazer seu seguro, só índice seguros, fala lá com Santana. Fala com o meu amigo Santana, tá? Fala que veio do canal que você tem um super brinde. Não se esqueça, gente. Fala lá com ele que você vai ver que ele tem o um melhor preço, tá? Fala que veio do canal, que você ainda tem o um super brinde, tá? Não se esqueça é <laughs> Muito bom acelerar aqui o Dolph Mini. Gente, sempre um grande prazer estar aqui com vocês. Valeu, fui até mais.